plenário incompleto, Jaonita recebeu de suas Freitas, por seu município local, a serviço em dar housekeeping em sua vila, a papel e a família, a sua dona de casa. Se não se não vê a Harukamai, ou remessa não vê a Harukamai, a sua teve a minha família, a sua teve a minha família, ou lhe sustenta a minha necessidade no lorominha. Que é o malara, a nessa mos ba educação, mos ajuda mos a menina falo que não vê a hora de ver. Por isso sustenta a ser necessidade de um malara. Sem tradicional, mos, resan, timorca, tem lhe a mater, de morrison. Agora, nunca foi para serviço fulanino. Agora, se mentir primeiro, nem a roca mais, se lhe a tussan, e balo mos a mim, por isso. Ele sustenta para minha família uma laranja. E da primeira se deu para escola. Há uma escola. Sim, sim. Se ela na escola, cópia, vou dar a pessoa. Sim. Sim, agora, a semente, agora, eu sei para a futura, sem ligar se você sabe. Mas um dia que você sabe qual caro demais. Já entra a ver com a cara, mas se vivo muita foto de tesouratos, enamorados da Roma, enamorados, conforme ele da Roma, ou sem sair da Roma, ou sem tudo. Sim, assim. Que sim. Estava, tinha serviço de realidade, ali tinha morros, agora vá, ou sem quatro anos, nem gira mais, ou cama, gira mais, a Timor não atende. Está falando, né, linha, escola, arriba, uma laran, sim. A menos taxas. Passa a ver se transferência ou se vai Timor. São ao menos tu. Agora, como que uma casa mais? Sim, hoje nos dá uma água, mas foi me levar foto. Agora na vele. Estamos a ter foto que era em la vele. Só água, pare. Vem te vá, dá uma ideia de uma foto, se cerca no rei de Osan la Iona. Só dá der e te vele da foto. Jam 12 balecen e me la atenden. Sim. Ele me deu a dar ruim, teve a fute, me deu a o banco, o sangue a ten. A parar e tem o sangue a roca maia, nunca te se ele te sacaro. E te precisa pente agora e teve a fute la verida. Sua ansa a banda de sangue foi bele. A sen a minha plan, me deu se a se ele tem me tu sen futuro maia, a minha cara que a deu falar a minha uma, a minha cara. Raiva, abandono, futuro.